tá de sacanagem. Já virou festa, virou passeio. É inacreditável, indescritível. É um poder fascinante. Não posso acreditar que tenho tanto poder. Esse time do Portuga, Abel Ferreira tem postura. E não tem medo de ninguém. Hey, que tal, chicos? Bem-vindos a Los Marginochas. Hey, como vocês estão? Bem-vindos a Los Marginochas. Hoje les vamos trazer um novo vídeo aqui no nosso canal de YouTube. Les traemos nuestra reação ao partido entre Palmeiras contra Deportivo Pereira. Ojo, hoje joga o Monstro Verde, volta a Libertadores e vai jogar as quartas da final contra a Pereira, né? De por Vítor Pereira, pero bueno, Deportivo Pereira eliminó a Independiente del Valle, así que veamos, ¿no? Veamos con qué nos puede sorprender el día de hoy. Está de local, pero se va a enfrentar, como tú dices, al monstruo, al Palmeiras. ¡Máquina versión! También ya saben, nuestro canal Siempre Fútbol, con mucho respeto con todos los equipos, con todas las hinchadas, con todas las personas que asisten a nuestros videos. También mucho respeto, también con Torcida do Verdado. Siempre muy gratos con vocês, pero su apoyo, pero su respeto, pero su cariño. E é isso, que gane o melhor. Que gane o melhor, sorte para os dois. E vamos tentar falar espanhol, português também. Porto não, né? Porto não. E hoje temos muitos jogos. Sim. Joga Messi também, tá jogando já Messi. Vai jogar também Boca Juniors e Palmeiras. É isso. Vamos diretamente com o vídeo e, pues, que são partidas. Temos trio hoje, né? Se acabou todo. Todo, todillo. Canteio para Palmeiras. De cabeça! E Palmeiras já está atacando. É isso, mano. É, já começou. O que Dudu fez? Já começou. Começou esse monstro, mano. Tá tentando o Palmeiras. Tá evoluindo seu jogo já. Uma coisa de loucos. Están viendo ahí el VAR. Oye, es el penalti. Vamos a ver si es que está encima de la línea, ¿no? La falta. Penalti. Ya era. Ya era. Chao da Libertadores, Pereira, mano. Chao. Estaba demorando, Pereira. Ya era, man. Estaba demorando Palmeiras para hacer un gol. Yo acho que foge, ¿no? Rafael Veiga vai chutar. A ver, la volvemos a apreciar. Uf, é pênalti. Pênalti. É pênalti. É pênalti. Tá na... em cima da linha. Difícil, mas já tá. É pênalti. É isso. É Palmeiras, mano. Saiu com tudo. Pobre Pereira. Esse cara não erra, mano. Não erra. E o craque do Verdão não vai errar. No va a errar. Rafael Veiga es muy bueno para cobrar penales. Es muy bueno. No va a errar Rafael Veiga. ¿Verdad? Que hoy ten gol de Veiga. De Veiga selección. Toma gol de Veiga. Casi erra. Casi el goleiro. Yo quiero. La bandeirinha. Não pode, já não pode. Isso também é muito mimimi, é uma comemoração. Não... é? Olha! Gelado, né? É isso, parabéns. Tava demorando, como eu falei. Parabéns, eu como sempre falo, parabéns já, torcida do Verdão. Nós sempre falamos para os... aos dois... duas torcidas. Espanhol, português, mas agora... Já vamos falar só português. E é o craque do Verdão que vai ficar nessa cabeça. Toma gol do Veiga. Toma gol do Veiga. Toma gol do Veiga. Toma gol do Veiga. Cerca para tapar Medina. Por agora na cabeça de Fori. Ó. Rafael Veiga é demais. Que qualidade do Palmeiras. De novo, Monstro Verde. Olha que jogadaça. Que golaço. Apaga tudo, mano. Apaga tudo. Não pode. Não pode. Impedido. Não pode tirar esse gol, mano. Pode não. Que jogadaça. Milagre. Milagre. Porque que jogadaça. É crime que não seja gol. Como joga Ivone? Não! Tá não!
No está impedido, no está impedido. Para mí es gol. A ver, Serena, ya está. Apaga todo, acabó el react. Acabó la próxima react. Palmeiras clasificado para as semifinais, né? Já era, mano. E Boca? Você fala Boca? Continua empatando o jogo contra o Racing, né? Na Bombonera. Cadê o Boca? Eu acho que sim. É gol. É gol do monstro, velho. Acabou. Como joga, né? Gol do Palmeiras. Quando joga, quando um time joga bola assim, vamos reconhecer. E merece. Sim, um passeio. Merece. Passeio. O time mais forte, agora mesmo, favorito. Da América, mano. Esquece Boca. Esquece Boca. Não tá jogando. Tá empatando o jogo. Tenho medo. Piedade pra ser time. Não, piedade. Ele não, mas o gol. O que vai fazer? Nossa. Tá de sacanagem. Já virou festa, virou passeio. Esquece. Até meu irmão já foi embora. De loucos. De loucos. É qualidade. Eu não tenho um chapéu, porque eu quero tirar o chapéu com esse time. Eu não tenho como fazer isso. Vai colocar o chapéu do Gustavo Gomes. O chapéu do Gustavo Gomes. Homenagem a esse jogadoraço. Tem que tirar o chapéu, mano. Tirou o chapéu com esse time. Que timaço. Golaço. Parabéns, mano. Golaço. Esse time joga muito. Muita bola, mano. Muita bola. Pobre Vitor Pereira, né? Tá. Não, o time do Vitor Pereira tá passando um sufoco. E agora só joga Palmeiras. Só tá jogando Palmeiras. Só dá Palmeiras. Tempo duro, mano. Timaço. E a Mãe Ferreira, mano. Monstro. É o monstro, velho. Independente do Valle, se vai querer morir vendo este partido, não? Mano, tá eliminado. Suco del Valle, mano. Eu vencerei. Não importa quem seja meu adversário. Eu jamais perderei. Nada! Outra vez de novo, Palmeiras. O quarto gol. Esquece, mano. É massacre! Veiga! Não deu passe, Veiga, seleção! Quase o quarto pode ser 30 gols hoje, né? Acabou, já tá eliminado. Já tá sendo massacrado, é passeio. Vitor Pereira já tá eliminado. É passeio, mano. É passeio. Timaço. Travou essa merda. Internet. Travou novamente. É isso, e acaba. Acaba o primeiro tempo do jogo, tem piedade, porque esse time do Pereira... Rafael Veiga de penalti. Esquece, mano, só tá jogando Palmeiras. Muita força, Deportivo Pereira. Está sendo uma campanha histórica, pero não dá. Ele tocou Palmeiras. É assim. E isso não pode revertir. Já sejamos sinceros, já volvemos ao segundo tempo. Mas essa é muito fácil mesmo. Faça outra mais difícil. Mas essa é muito fácil. Faz outra mais difícil. Bom, mas o senhor tem quatro laranjas. Si puede sostenerse Ángelo Rodríguez, soltó atrás. Forín otra vez pidiendo pista. Entró con todo, man. Está tentando. Bueno, está. Ojo, buenos pases. Se viene Pereira. Weverton. Não foi convocado o Weverton, né? Não está na seleção, mano. Sacanagem. Pase para Rony. Vitória de Filipe Cassini. Hoje vai um camarote especial que eu já gravei, porque eu já sabia que ele vai marcar um gol contra a Pereira. Eu já sabia, eu sou vidente. Ele falou dois
conhecia essa trai? Não sei. Vai ter gol do Rony, eu vou fazer uma cambalhota especial. Vamos colocar. Depois de falar o que tá fazendo esse time, eu vou colocar a cambalhota do meu irmão em homenagem ao Rony rústico, né? Olha rústico, mano. É isso. O Palmeiras é... é demais. Tem que ver com isso, né? Ah, olha. A verdade. Massacre. Até tirou o pé e continua fazendo gols. Todo jogo, gol do Palmeiras, gol do Palmeiras. É um bucle sem fim, como sempre falamos aqui no seu canal. Parabéns a monstro. Que tá revisando? Vaja. Gol legal. É besteira fazer isso, mano. Já. Entrega a taça, mano. Já tá na semifinal. Gente, hoje vamos ter cambalhota, cara. Pintou notificação no seu telefone. É gol do Rony. Pobre Pereira, massacraram nessa equipe. Como eu dije, uma pena o que lhe passou ao Pereira, pero le tocou Palmeiras. E aí sim, é outra situação. Bueno, muchachos, se acabó el partido. Yo creo que los torcedores de Vitor Pereira están rezando por isso, porque já terminou o jogo, já até que é o fim. Aí não, falta um jogo no Allianz. Mas brincadeira, né? Parabéns para o Verdão, que show. Se o Palmeiras sai com tudo no Allianz Parque, vai ter uma massacre. Já tá classificado, né? Vai pegar Racing, porque Racing vai eliminar o Boca por outro lado. É assim, né? Eu gosto de Boca, por isso eu tava brincando com... É isso, mano. Até a próxima, Riak. Parabéns ao monstro.